A bola sobra com o Guilherme Parede. O Pablo já ia partindo, foi pego no contrapé, ainda resgatou a bola. Natan, Pablo, combinação ali na ponta, disputa no espaço reduzido, cruzamento, Alexandro de cabeça! Gol do Coritiba! Que cruzamento do Pablo para a cabeçada de Alexandro! Boa reposição para o Jean Carlos. Abriu para o Pablo, Pablo na velocidade ganhou. Vai no fundo do campo, chegou livre, invadiu, Pablo tocou para trás. Cobrança do Felipe Marques, vem por baixo, afastou, tirou, bem colocado ali atrás. O Pablo agora puxa o contra-ataque, depois do Simeão tirar a bola. Pelo meio, vem Alisson Faria, seu goleiro foi fintado, que golaço! Gol! No contra-ataque, o Pablo ganhou a dividida. Levantou a cabeça, deu um passe na medida. Bateu para frente. Tirou Thalisson Kelvin. Pablo tenta envolver o Diego Giareta, botou na frente. Dois toques de cabeça, bom lance. E Ansassi, a falta em cima do Pablo.